Beleza? Wolf aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente com a série de Pokémon Safari. E bom, galera, no último episódio a gente abriu dois packs de Look Pixelmon, né? Abrimos dois mics de Look Pixelmon. Beleza, né? Foi ruim, né? Bom, galerinha, se você gosta de Pokémon Safari e não quer que a série acabe, mano, porque a gente tem muita coisa aqui pra fazer ainda. Desafiar o caso, desafiar um monte, desafiar todo mundo, tá ligado? Por favor, não esquece de avaliar o vídeo com o seu like e com o seu favorito, porque é muito importante pro vídeo e pro canal. Tem um Pokémon ali. Tadinho, não, é mal treinadora. Mal treinadora não dá nada, do Pokémon dá. Então, beleza? Então, é isso aí, galera. Bom, lembrando que vamos ter mais 3 vídeos no canal além desse, beleza? Então, fiquem super ligados aqui no canal, ok? Então, velho, não esqueça de me seguir no Twitter, no Instagram e no Snapchat, beleza? Bom, no último episódio a gente conseguiu aqueles 2 packs de Look Pixelmon, 20 fucking 5 Master Balls e... Harry Candies e também TMs. Conseguimos muita coisa, né, velho? Então, eu vou testar esses TMs no episódio de hoje, beleza? Eu vou testar eles, ver se eles realmente são bons, né, velho? Ó, temos bastante diamante aqui já, velho. Gente, não dá pra organizar. Vamos ver se Dark Pulse, vamos ver se Taunt é bom até. X-Scissor, vamos ver. Tree Attack, Iron Tail não é tão bom, né? Temos um Earthquake aqui. Whirlpool é uma bosta, então não vou nem pegar. Beleza. E aqui temos o que? Slug Bomb, bomba de alguma coisa. E temos um Dark Pulse. Não temos dois Dark Pulse, que era Dragon. Achei que um era Dragon e o outro não, né? Beleza, então, vai. Vamos ver que Pokémon nosso que pode aprender esse Earthquake. Será que o Mewtwo consegue? Consegue? Se o Mewtwo consegue, velho. Será que eu tiro esse Focus Punch, mano? Porque ele tá muito ruim, esse Focus Punch aqui, mano. Sério mesmo, eu tô odiando esse Focus Punch dele, mano, sério. Bom, ele também consegue, o Ho também consegue. Acho que o Kyogre também consegue, se duvidar. É, mas o Kyogre tá muito bom, mano. O Kyogre tá bom assim, mano. O Groundon, eu acho que ele já tem, se duvidar. Moves, ele já tem aqui. E o meu Tyranitar, se não me engano, também tem. Vê, tem também. Ó, o Dark Pulse, ele tira 80 e tem 100% de chance. Então, cara, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui algum outro Pokémon. Será que um Rayquaza, velho? Não, né, mano? Eu não acho que não. Tem outro Groundon aqui. Eu podia fazer vários Kyogres bons também, né, velho? Eu podia fazer vários Kyogres, né, mano? Não sei. Olha, ele tem Surf aqui, pelo menos. Aí eu vou dar pra ele então, vai. Vai, vou trocar um lugar desse Scary Face aqui. Beleza. Vamos guardar. Eita, tinha que apertar na maquininha. Não tem. Tem. Não, a fera tem que apertar na maquininha, né? Beleza, então eu vou deixar esse Kyogre aqui no cantinho, né? Beleza. Bom, deixa eu ver o meu Alakazam, que ataque que ele veio. Moves, ele veio com... bosta nenhuma. Ele não veio com bosta nenhuma. Meu Deus, em Alakazam. Você já foi melhor, hein, fera? Vamos ver o Scissor, com o que que ele veio? Com bosta nenhuma também, hein, Scissor? Meu Deus. Se não me engano, tem um X-Scissor aqui, ó. Cadê? Dig, Iron Tail. Não tá aqui. Será que tá aqui, mano? Tree Attack. Aqui, X-Scissor. Que... é, ele é bom, hein, mano. Eu vou colocar aqui nele, beleza. Ele vai ficar com um ataquezinho bom aqui, o nosso Scissor, né. Que provavelmente eu vou utilizá-lo. Ó, tem o meu Entei também, level 100 aqui, né, cara. O que eu tenho de fogo aqui pra dar pra ele? Nada. Eu tenho 2 Dark Pulse, eu tenho um Tree Attack aqui. Eu tenho um Dragon Plus. Nossa, duro que esse Mewtwo tá um cocô, velho. Sem o... o Aura Soft Spear lá do caramba. Tá um cocôzinho, um cocôzinho. Sabem o que é um cocôzinho? É isso, é um cocôzinho, velho. Esse... nossa, o tanto de minério que eu não peguei. Olha o tanto de minério que eu deixei moscando no episódio passado, velho. Nossa, eu deixei... ah, sério que eu peguei? Nossa, mas... nossa, eu sou muito bom. Eu sou Deus, nossa senhora. Eu sou um mito.
Eu sou Poseidon, como diria o Wii. Beleza. Deixa eu pegar aqui. Pegou aqui. Pegou aqui. Pegou aqui. E pegou aqui. Beleza. Bom, aí temos aqui, né, que tem um... Ah, vou ter que subir com isso, mano, sério. Um, dois, três, quatro. Aqui, diamantezinho pra nós. Beleza, beleza, beleza. Aí tem, mano, será que eu pego esses ferros também? Eu acho que não vou pegar não, mano. Eu acho que ferro não é tão importante agora, né, velho. Tem outro aqui também, mano. Mano, isso daqui não funcionou, velho. Isso daqui bugou, será, mano? Não sei, acho que deve ter bugado. Sei lá, sei lá. Não dá nada não, vai. Não dá nada não. Sai, Hypno. Sai, Hypno. Meu, a única coisa que eu queria fazer, velho, era deixar o meu Mewtwo mais forte, velho. Ele tá muito fraco, velho. E o meu outro Mewtwo, vamos ver. Sai. Esse daqui tá forte, hein, mano. Esse daqui tá forte, hein, velho. Esse daqui é além de ataque de gelo, mano. Tem um Blizzard, velho. Que Mewtwo na face da Terra tem Blizzard, velho. É que o Mewtwo, ele consegue aprender quase todos os ataques, né, velho. Por isso que ele é um Pokémon muito forte, né, mano. Tá, mas eu não vou... Ah, mano, não sei, tá ligado? É complicado decidir os ataques que eu vou colocar nele. Mas a pior coisa que eu fiz foi ter colocado aquele... Focus Punch no lugar do coisa, mano. Sério mesmo, tá. Agora eu tenho 11 coisas, mano. 11... 11 Hurricanes. Qual Pokémon eu vou upar bastante aqui, mano? O Lugia, mano. Será que compensa o Lugia, mano? Eu tenho um Rayquaza também, mano. Acho que eu vou upar o Rayquaza, mano. Na moral. Acho que eu vou upar o Rayquaza. Eu gosto pra caramba do Rayquaza. Ele é pra level 93, né? Vamos ver se ele ganha alguns ataques aqui, vai. 32, 33... 34, 85, 86, 87, 88, 89, 90. Aprendeu o Dragon Plus aqui que eu vou colocar. Hyper Beam não. Lugar do Crunch, vai. 90, 91, 92, 93. É, ele só aprendeu um ataque. Nossa, que legal, hein, Rayquaza? Tá bem útil, viu, filho? Tu tá bem útil, pode ficar tranquilo. Tu não tá um lixo, não. Não, não é que não tá um lixo. Mas, mano, ele tá sem Rash, ele tá sem Recover. Ele tá sem nada, mano. E esses Pokémons lendários, eles têm que ter Recover, mano. Senão, eles ficam um cocô, velho. Senão, eles ficam um cocôzinho, tá ligado? Eles têm que ter Recover, velho. Ai, meu Deus do céu, viu? É complicado essa vida. Essa vida de treinador Pokémon não está com nada. Mas, bom, galera, provavelmente no episódio que vem eu vou lá na casa do caso, mano, zoar tudo. Porque, mano, eu quero desafiar ele logo, mano. Só que esse português, ele não aceita logo o desafio, mano. Nem ele, nem o Montalvão, mano. Já deu tempo de... Já deu mais de quase 30 episódios pra arrumar os negócios, pra se arrumar, pra ficar forte. Meu Deus, eu gosto porque eu monstro level 100 neles lá, tá ligado? Tudo bem que eu joguei pra caramba pra ir pra Argentina, velho. Que eu fiz uma viagem pra Argentina. Eu adiantei vários vídeos, então, mano. Eu fiquei várias coisas na frente deles, né? Mas tudo bem, né? Tudo bem. A gente se releva, né, amor? Então, galera, velho. Eu vou ficando com esse vídeo por aqui. Infelizmente, os TMs que a gente pegou no último episódio não foi tão bom, né, cara? Eu queria ter pegado alguns TMs melhores. Então, o que eu vou fazer, velho? Eu vou falar pro Poké ficar aqui no servidor pra mim, pra fazer algumas look Pixelmon, velho. Porque o Poké, ele não liga, velho. Ele gosta de fazer, velho. Ele não gosta de... Ele não sabe jogar Pokémon, mas ele gosta de ficar fazendo. Vou pedir pra ele e pro Orion ficarem fazendo aqui, que vai ser muito importante pra mim, né? Achei que era um Pokémon Charm, era só uma ovelha, mano. Tá ligado? Novo Pokémon Shine! Super forte! A ovelha! Super forte! Eu quero batalhar. Oh, tem Laprazinhos ali. Eu vou pegar um Lapras, leque. Eu vou pegar um Lapras. Eu vou pegar um Lapras. Olha isso aqui. Olha como que nós é hardcore. Olha como que nós é hardcore. Nossa, eu isolei uma. Eu isolei uma Park Ball. Eu isolei outra do Park Ball. Meu Deus, eu tô perdendo um monte de Park Ball. Meu Deus. Meu Deus, isolei duas. Caiu a granada, né? Caiu a granada. Caiu a granada. Cadê o Kyogre? Vem, Kyogre. Vamos, Kyogre.
Aqui. Aí, beleza, acertei. E vamos conseguir pegar o nosso querido Lapras. Então, galera, eu vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Velho, infelizmente não conseguimos fazer, tipo, os nossos temes uma forma que a gente queria, né? Pelo menos o nosso coisa ganhar um ataque aí, né? Um Kyogre nosso. Então, é isso aí, velho. Provavelmente eu vou fazer um time só de Kyogre Mewtwo, velho. Nossa, imagina que OP, velho. Porque os dois, eles matam muitos tipos de Pokémon, velho. Sério. Só que se vier um Pokémon Dark contra o Mewtwo, ferrou, né, velho? Então, galera, eu vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, você já sabe, você deixa aquele like fora aí embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal. Aqui embaixo tem meu Twitter, meu Instagram e meu Snapchat, beleza? Então é isso aí, galera. Vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Like favorito, comente se tem achado e é nóis. Um beijo, um abraço e fui!